Olá, meus amigos, hoje eu vou apresentar para vocês, isso aqui é um Honda Civic LXS 1.8 Flex automático, ano 2014, veículo bem imponente, completo, em CD de extrema qualidade. Vamos ver aqui os detalhes. Ele tem acabamento cromado na grade dianteira, os faróis de lâmpadas halógenos, rodas de liga leve. Uma olhada aqui no design da roda, extremamente nova, veículo completo de série. Uma olhada aqui na lateral, no acabamento, carro sem nenhum detalhe de lataria, totalmente impecável, ele possui perícia cautelar. Vamos ver aqui a parte interna, o acabamento é revestido em tecido, você possui vidros elétricos nas quatro portas, travas elétricas, aqui você tem os bloqueadores de vidro e os retrovisores elétricos, meus amigos. Soleira personalizada designando o modelo do veículo, abertura interna do porta-malas e tanque de combustível, ali você tem a abertura do capô, mais opcionais. O veículo possui também ajuste de volante, o ajuste do banco do motorista, os bancos também revestidos em tecido. Um veículo que conforta bem uma família de 5 pessoas, trazendo uma ótima esportividade e também não deixando de lado, claro, a segurança, né, meus amigos. Possui freios ABS e airbag duplo de série, a direção é elétrica, o volante multifuncional, aqui você tem os controles do computador de bordo e de mídia, e aqui do lado direito o piloto automático. Logo aqui embaixo você tem os controles de conexão via Bluetooth, sendo possível atender as chamadas diretamente pelo volante. Vou mostrar ali a quilometragem para vocês naquele pequeno painel, dá uma olhada. E você tem relógio digital também. Carro bem completo, possui câmera de ré. Vou mostrar ali a imagem da câmera de ré, fica naquela parte central ali do painel. Uma imagem bem nítida. O som do veículo é o original MP3 player. Você tem ar condicionado digital, ar quente, desembaçador. Ali embaixo a entrada auxiliar e a entrada para tomada 12 volts. O câmbio é automático, dê uma olhada. Um veículo de extrema qualidade. Você que está procurando um sedã completo, um excelente custo-benefício, um veículo que vai trazer um ótimo desempenho e também não vai deixar de lado a economia, este é o carro para você. Isso aqui é um Honda Civic versão LXS, motor 1.8 flex. Quer saber o preço deste carro? Acesse vocêdecarro.com. Lá você tira todas as suas dúvidas com um de nossos consultores. Lembrando que fazemos trocas e financiamento. Acesse e envie sua proposta. Vamos aqui a parte traseira agora, dá uma olhada na amplitude que o veículo tem a oferecer. São 3 encostos de cabeça, 3 cintos de 3 pontos, também tem a entrada Isofix. Dá uma olhada aqui, ó, no espaço que o veículo possui. Carro essencial para suas viagens de família. Aqui na parte traseira é um carro que também tem sensor de estacionamento. Dá uma olhada no design traseiro do veículo. Nosso site aqui na parte de baixo da placa. A chave do carro é multifuncional com abertura do porta-malas. Também é outro grande trunfo deste carro, excelente espaço interno traseiro. Dê uma olhada na amplitude lateral. Um carro com um ótimo espaço. Aqui estão os controles para rebater os bancos. Também vou mostrar as borrachas aqui para vocês, meus amigos. As borrachas extremamente novas. O veículo possui step, as ferramentas todas em ordem. É, amigos, e você? Está procurando um sedã completo, imponente, de extrema qualidade, um ótimo design? Este é o carro para você. Honda Civic LXS 1.8 Flex automático, ano 2014, ele possui manual chave reserva. Está vendo aqui na Classe Carros, Rua Carolina Florencio, Guanabara, em Campinas. Nosso telefone 3243-6665 e acesse vocêdecarro.com. É, amigos, esta é a Classe Carros, negociando veículos e fazendo amigos. Entra na loja, vem!